porque a gente vai para nossa seleção de agentes. É isso mesmo, vai começar o jogo. Olá, Chum, agora é com você, bebê. Fogo no parquinho, minha linda. E vamos de seleção de mapa na tela, hein? A Má pediu, a gente obedece e vamos começar com esse primeiro mapa. Escolha da Game Lander. Já temos uma Bia Zica de Breach, Jojina parecendo de homem, Anti-G de Fade, temos uma Lissa, olha só, de Killjoy agora, e a Issa vem de Jett. Do outro lado temos Mindle de Raze, Aninha de Breach, Mandy de homem, Nani de Fade e Isla de Cypher. Olha só essas composições pra esse mapa, hein, Naoshi? É, você comentou da Lissa trazendo a Killjoy. Lissa que geralmente traz aí um Chamber. Na Heaven, a gente viu, assim, um histórico ainda de Killjoy. Mas é uma situação em que ela consegue ser muito impactante, né? Com essa sentinela. E do outro lado, temos a Odd, que também trabalhando muito bem com seus agentes. Eu gosto muito de ver Breach... Na Heaven, eu acredito que para ambos os times é um agente que favorece muito batidas, favorece muito o estilo de jogo agressivo. E eu acredito que é aquela situação que a Evelyn comentou com os coaches, né? São dois times muito agressivos. Acredito que quando esses dois iniciadores, né? Tanto do lado da Game Lenders quanto do lado da Odd, que favorecem demais a captura de informação e facilitam as entradas. Então vamos ver que primeiro round na tela, Chum, é com você! E vamos de primeiro round na tela, hein? Precisa pontuar, porque esse é o jogo que vale a vida no campeonato, hein? Se perder aqui, tá fora. Pra continuar, tem que fazer esses dois pontos. Por agora a gente vê Odd que no ataque já vem lindo, hein? Mindle já faz um abate na Isa, tira a duelista do lado defensivo, cartucho de tinta. Teve um estopim ali, mas acabou não pegando. E olha só o posicionamento do Anti-G, hein? Tá muito meiada. 56 de vida pra ela. Foi a batida. Aninha já faz esse abate também. E olha a Odd chegando, hein? Olha essa Odd com 5 integrantes ainda. Elas que estão rotacionando, hein? Pegaram 2 kills ali no ponto A e agora fazem rotação pro ponto C. Rotação interessante justamente porque a Purple não comprou, né? Jojina ainda ficou por ali. Mas agora ela percebeu que estão chegando. Hora de fazer aquele redomínio, né? Esperar suas integrantes. Vai ter o plant da Spike agora. Mandy faz esse plant. E agora vamos ver o redomínio da Game Lenders, que tá com apenas 3 jogadoras. Lissa na tela. Tenta pegar uma informação. Jojina ali no fundo. Ela que tá de homem. Pode ajudar com seu manto sombrio também. Agora elas se agrupam. Vamos ver como é essa entrada. Já tem manto sombrio. Elas tentam avançar. A Aninha pega um abate. Jojina revida. Mais a Aninha. São 3 kills na mão dela. A Lissa pega, mas depois foi eliminada. E o primeiro ponto fica com a Odic. Começando com o pé direito, o Odic trabalhando muito bem no ataque da Heaven. Escolheu esse lado, né? Lembrando que esse mapa é de escolha da Purple. Então o Odic Bright teve a oportunidade de escolher o lado que vai começar. E a Aninha, puxando muita responsabilidade, 3 abates na mão dela, logo no início do round. Forçaram uma rotação, tinha alguém por ali no Spike Site da C, mas não deu e foi Odic nesse primeiro round. Pelo visto a gente já entende um pouquinho a proposta de jogo da Game Lenders, né? A Odic, que é um time que joga muito avançado, a própria Game Lenders já esperando esse avanço, né? Consegue pegar 2 abates ali nessa A e favorecer um pouquinho a sua vantagem numérica. Então as equipes se estudaram muito bem e esse trabalhar dessa forma mais agressiva, como ambas as equipes gostam aí, parece que pode ser um prejudicial. Vamos ver como é que vai ser o decorrer do jogo. E vamos ver, por agora a Odic vem um pouco melhor armada? Mas por enquanto tá um pouco mais cautelosa, hein? Porque a Spike tá ali atrás. Primeiro vão só pegar uma informação. Teve falha tectônica por ali. Então já sabe que tem Breach pelo ponto A. Espreitador sendo utilizado. Dessa vez não capta ninguém ali no longo. Sabe que as jogadoras da Game Lenders dessa vez estão um pouco mais recuadas. Mas tem 2 ali, hein? As 5 jogadoras, 5 integrantes da Odd que já estão no longo. Nossa. E a eliminação vem, hein? A Mindle já pega 2, abre esse ponto pra elas. Cartucho de tinta chegando, mas agora fica muito complicado pra Game Lenders, hein? A Spike sendo plantada mais uma vez pelo Mandy. Spike plantada. E agora é só esperar esse redomínio, hein? A gente vê uma Isa na tela. Ela que tá de Marshall.
E a Isla só esperando, hein? Caçadora de cabeças. Ela pega as duas jogadoras. O que que é isso? Sobra apenas a Isa e sua Marshall pra tentar esse redomínio. E olha só, hein? Que situação extremamente difícil agora. Inimigo abatido. E ela pega, hein? A Isa cobra, tira a Nani dali. Tenta fazer mais um abate, mas não consegue. Recua. Ela tinha habilidade pra isso. Sem de vida ainda. Mas é uma jogadora contra quatro. Ela tenta tirar mais armamento. Cai pro Mandy. E é ponto da Odic. Antieco da Odic, muito bem feito, perdendo apenas a Nani, né, pra mira da Isa, que tava com uma Marshall, fez ali o seu impacto, no entanto, não foi o suficiente pra fazer essa retomada. E era uma situação em que a Odic planta a Spike dentro do ponto A com muita facilidade, justamente porque tinha Biazica e Lissa avançadas, foram abatidas logo no primeiro momento. E claro, Isla cuidando das costas muito bem, trazendo dois abates para sobrar apenas a Isa do outro lado, sem um armamento interessante. E agora sim, round bônus da Purple, precisa encaixar o seu primeiro ponto na Heaven. E agora sim a gente vê a Gamelanders com o melhor armamento e vamos ver o que elas vão conseguir fazer com isso agora. Nani já no espreitador, tentando pegar minha informação. Sabe que tem gente ali pelo rato. São duas, hein? Tem Fade e Jet por ali. Agora elas dão uma recuada. Por enquanto, a Odic também tá mais recuada. Estão fazendo uma rotação. A Spike tá lá atrás, na mão da Isla. Espreitador também do lado defensivo. E não capta ninguém pelo longo. Elas vão tentando pegar um pouco de espaço, mas a Spike tá indo pro ponto B, hein? Elas estão chegando por ali, tem espreitadores, agora sim elas estão ligadas, hein? Já vem as habilidades, olha a Isla plantando a Spike. Opa, usa o seu rendezvous, mas a Spike foi plantada. 5 contra 5? E vamos ver esse redomínio que tá melhor armado agora. Manto Sombrio posicionado, ela já sabe onde tá a Spike, lança suas brumas e vai pro desarme, hein? Já faz metade, ela já tá fazendo o desarme. Nossa. A Mindle aparece, já leva duas, são três jogadoras. Elas precisam fazer o desarme, a Mindle leva sua terceira, mas depois acaba caindo na mão da Biazica. Olha os abates, a Nani, a Mandy, olha o que acontece aqui, a Odic leva o terceiro ponto. Odic com muita mira, muita noção de jogo. O que comentar desse início de round? Nani com muito cuidado, foi puxando aí suas habilidades para pegar uma informação de um possível avanço na região do Spike Site da A. E tinha, né? Tinha uma Isa e uma Anti-G juntas, não tão avançadas. Deram uma recuada logo depois que viram o espreitador. E era uma situação em que a Odic precisava ao menos plantar Spike. E não foi só plantar Spike, como mantê-la ao chão, conseguindo punir essa retomada pelo Spike Site da B, da Purple, com muita mais estria, né, Má? Ah, sem nenhuma sombra de dúvida. E foi por pouco, viu? Acho que foi, faltou milésimos de segundo ali pra que conseguisse fazer esse plant. E olha só essa entrada! Mande! Meu isso. Deus! Olha o que ele fez! Já pega três abates! A Gamelanders completamente parada nesse avanço! A Gamelanders não sabe o que aconteceu! Só tem duas jogadoras agora vivas! E a Odic completamente dominante! As duas jogadoras que sobraram da Gamelanders estão ali no pistol. Enquanto a Odic tá completamente na vantagem, entrando no ponto A. A Spike já tá por ali. Aninha fazendo esse plant. Situação extremamente favorável pra elas agora. As integrantes da Gamelanders estão mais recuadas. Precisam tentar tirar algum armamento, né? Elas que já estão na desvantagem. Estão tentando se aproximar as duas juntas, mas olha quem tá ali, hein? Temos um Mandy de olho e pode dificultar muito esse avanço aí pelas costas. Quanta noção de jogo do Mandy. E já pega, hein? Já pega primeiro. São quatro na mão. E aparecem, mas a Isa faz essa troca. Pelo menos uma ela consegue eliminar. Agora ela tenta trocar novamente. Você já sabe o posicionamento dela. Ela pega mais uma, mas depois acaba caindo. Mais um ponto Odic. Muito bem pontuado agora a Odic, sem perder essa vantagem no armamento, sem... Na verdade, valorizando, né? No caso, trabalhando muito bem com a questão de que tinha um armamento superior, precisava colocar a Spike no chão e imaginava que poderia haver mais uma vez uma batida da Purple. Purple que tem um comportamento muito agressivo, principalmente nessa Heaven. A gente sabe que, inclusive, na defesa, elas têm essa mania de avançar. E era uma situação em que o Mandy parou a mira. Trouxe três abates, Bia, Zika, Georgina e Lissa. E esse ponto muito bem feito por parte da Odic, perdendo pouquíssimo armamento.
É, Naoshi, esse mapa é a escolha da GameLenders, hein? É um mapa que elas gostam muito de jogar, mas não conectou ainda. E o que conectou agora aqui foi essa bala da Isla. Receba! Não matou, mas machucou, hein? Enquanto isso, Mindo já faz o seu abate e ela já chega com tudo no ponto. Abre completamente o espaço, tem manto sombrio ali atrás e nem precisou usar ainda. Acabou atacando ali no final do ponto, mas não tinha ninguém por ali. Mas ganha esse espaço com certeza. A Spike já foi plantada. E novamente, GameLenders tendo que trabalhar nesse redomínio. Lissa na tela, tentando ver se tem alguém pelas costas. Ela vai aparecer ali do Double Door. Mas por enquanto tá marcando, achando que alguém vai voltar por ali. Enquanto isso, a Isla já pega, hein? A Mindo, elas nem vão conseguir entrar, é isso? Temos duas jogadoras que já estão fazendo rotação. É guardar armamento agora, hein, Naoshi? É uma decisão madura de guardar esse armamento, justamente porque Isa tem uma Operator, sabe que pode vir alguém por ali, e isso agora vai dar uma recuada. Conseguiu trazer essa kill, né, uma kill importante pra quem sabe tentar desmantelar um pouco a Odd, que mais tem bastante grana, e era uma situação em que o quanto que abriu espaço, né, o estraga prazeres da Mindle na entrada desse Spike Site da C, e a situação de que Georgina também ficou ralfada com aquele spam da Operator da Isla, né, Mar? É, exatamente. Eu não sei se a GameLenders vai optar por fazer um pause, né? Acho que estando 5-0 ele talvez seja viável. Ambas as equipes gostam de jogar muito nessa agressiva, né? E vem ouviram, aí. Ouviram. Mas gostam muito de jogar na agressiva, né? Como eu falei lá, elas, tanto na defesa quanto no ataque, buscam esse estilo de jogo pra fazer essa rotação, pegar o máximo de informação possível e até mesmo encurralar o adversário ali que estiver fazendo esse ataque. Só que a Odd também tem essa postura de jogo. E aí você tem um conflito de interesses ali, porque ambas as equipes jogam do mesmo jeito, o que pode até facilitar, de certa forma, a leitura de jogo. Então a Odd tem feito isso muito bem. Tem buscado um pouco de abate na B, tem buscado esses abates na A, procurando esse avanço e jogando em cima dele. Então, numa desvantagem numérica, um 5-2, 5-1, até mesmo para você estourar um bomba, e facilita bastante. Parece que a Odd entendeu como fazer esse jogo, né? Usar, cauterar essa forma de jogo da GameLenders, e agora elas precisam entender como jogar. Dessa forma, tentaram um pouquinho mais lento, fazer o retake ali, né? Entregar o bomba e fazer esse retake depois com a equipe completa, mas acabou também perdendo o round. Então, vamos ver se essa pausa vai surtir efeito a partir de agora. Mas muito bem pontuado. Inclusive, dá um mérito especial pro Mandy, né? Que tá conseguindo ter muita paciência na mira e conseguir trazer abates super importantes pro seu time. E vamos de sexto round na tela, hein? Será que a gente tem um resultado diferente depois desse pause? Lembrando que esse mapa é a escolha da GameLenders e a Odd começou atacando. Tem Operator dos dois lados? Então tem que tomar cuidado pra dar cara também, né? 1:17 no relógio e a gente vê o avanço pelo B. Espreitador posicionado, manto sombrio também. E elas ficam ali, tentando entrar no ponto. Avistar as jogadoras, Nani com 30 de vida. A Anti-G pega, hein? A Mindo foi a primeira a cair. A jogadora ficou cega. A GameLenders aparecendo muito bem nesse round. Ainda mantém as 5 integrantes. Bendy tá fora do ponto. Foi eliminada pela Smoke e pela Georgina, hein? Anti-G com 5 de vida, mas a Isla tá sozinha agora e ela tá de Operator. Será que vão atrás? Olha onde foi parar a Isla no mapa. Ela joga a arma por ali. Não quer entregar o teu Operator, não. Adulta Isla e foi abatida, né, pela Isa, já sendo finalizada. Era uma situação bem complicada, justamente porque o avanço da Isa na região do Spike Site da C pegou muita informação de que não tinha ninguém por ali. E do outro lado, tentaram ir pelo Spike Site da A, fizeram, né, bastante barulho, mas aí no final das contas acabaram recuando e indo pro Spike Site da B. Mas era uma situação em que a própria Purple já foi cercando o Spike Site. E olha esse timing da Georgina com as suas parceiras, né, Bia, Zika e Anti-G, frustrando essa entrada da Odd, que não deixaram a Spike ao chão. Importante resposta agora da GameLenders Purple. É, aquele ponto pra sonhar, hein? Sétimo round, precisava começar a pontuar. E vamos ver esse avanço da Odd agora pelo ponto C. Tá ali pra pegar o Orb? Será que elas vão avançar? Por enquanto, na defesa, tem Georgina e Lissa por ali. Tem duas no ponto C. E já tem Manto Sombrio posicionado, hein? A entrada vai ser pelo ponto C mesmo. Veio a paranoia também.
Por enquanto, elas vão tentando entrar. Dani já vai fazendo plant, a onda trovejante chega, impede o plant. A Mindel consegue fazer o abate na Lissa e depois a Biazica faz a troca. A Spike ainda não foi plantada. Estamos um 4 contra 4, mas foi só eu falar, a Isley e Nani aparecem muito bem. E agora sim vem o plant da Spike. Duas jogadoras da Game Lenders pra fazer esse redomínio. Tem quatro integrantes da Ótica ainda vivas. Anti-G faz essa importante eliminação pra cima do Mandy. Isa na tela. E olha só a Isla aparecendo muito bem no seu Tour de Force. Tira a Anti-G dali. A Nani também completa. E o ponto fica com a Ótica. Ponto da Odic mais uma vez, e era uma situação em que elas guivaram o Spike Site da C, no caso a Game Lenders Purple, para fazer essa retomada em conjunto. Era uma intenção interessante, no entanto, a maneira como a Odic é agressiva dentro do Spike Site consegue ali fazer umas trocas de ultimates do Breach, justamente para facilitar agora essa retomada dos dois lados. É, Purple puxa de um lado e aí a Odic responde, fica numa situação complicada, justamente porque em relação às trocações vai caindo uma por uma da Purple, e olha que situação complicada, a economia vai ficando cada vez mais escassa pelo lado da Purple, precisa pontuar agora, senão vai engatar num round econômico novamente. Tá precisando, hein, Naoshi? Vamos acompanhar como é que vai ser esse desenvolvimento da Game Lenders? Por agora a gente vê espectador, tentativa de informação pro ponto A, tem Manto Sombrio posicionado, não nem chame pra evitar esse avanço, mas elas já vão chegando no ponto, hein? Olha essa marca registrada e o avanço coxinha da Game Lenders, hein? Vão ser spotadas ali. E já tem confinamento defensivo, anti-G. Importante abate pra cima da Nani. E espreitador também. Elas vão chegar pela defesa, as jogadoras são preparadas. Aninha fazendo o abate, a Mindel também completa. 3 contra 3 agora. Quem será que leva melhor? Mas a Spike já foi plantada, hein? Georgina aparece muito bem, a Lissa já tava no ponto, as eliminações acontecendo, olha esse desarme da Spike vindo e o ponto da Game Lenders vem. Mais um ponto da Game Lenders, agora finalmente o segundo ponto nessa Heaven, tava precisando justamente para não ficar com o placar tão elástico, né? E era uma situação em que nessa retomada da Game Lenders foi muito bonita. Jogaram ao redor do confinamento da Lissa, fizeram também uma pressão na reação às costas, né? Justamente porque as meninas da Odic estavam de olho na base, mas no final das contas tinha também agentes da Game Lenders Purple nas costas para pegar de surpresa e sufocar as meninas da Odic que precisavam recuar para não ficarem presas no confinamento. Finalmente, um ponto da Game Lenders muito bonito agora de se ver e continua com o armamento e vai fazer uma troca mais sincera. E olha esse avanço! Que Mandy isso? Novamente aparecendo demais! A Georgina faz a tua troca, agora um a menos para cada lado, mas a Georgina tá com 30 de vida, saiu muito machucada desse combate. Quero saber muito que shield é esse que ela tá usando e que ela não morre com o Pereito nunca, meu irmão. Que isso? E olha o véu da noite chegando no ponto. Georgina tenta sair dali, a Nani já pega esse abate. Olha a Georgina com pouquíssima vida. Lissa, na tela, ela pega junto com a Anti-G. Olha a Game Lenders aparecendo de novo. Apenas a Nani tá viva agora. Apenas a Nani. Posicionamento da Georgina. E a Nani tá com a Spike, mas vai ser muito difícil plantar no C, né? Ela vai tentar fazer uma rotação, porque as jogadoras já estavam esperando que fosse por ali. Ela se dirige já pro ponto B, mas tem uma Lissa muito esperta, hein? Alarmou Bo já posicionado, pode spotar o posicionamento dela, mas ela vai pro outro lado. Ela vai passeando pelo ponto até achar o lugar pra fazer esse plant. 30 segundos. Olha não, a volta! Não, tem que desconfiar. Olha a volta que ela deu! Menina! A Nani pega esse abate na Lissa, mas depois acaba caindo e foi quase, hein? Mas o ponto fica com a Game Lenders. É uma situação em que o Nano Enxame, perdão, que o Nano Robô não foi posicionado de uma forma muito interessante, justamente porque ela conseguiu marotar. Mas claro, comentar que a Game Lenders finalmente entendeu uma saída em relação à resposta a essa ofensiva tão forte que vem a Odic no ataque da Heaven. Justamente, né, avançar na região das costas, pegar de surpresa a sua adversária, finalmente conseguiu fazer um efeito um pouco mais interessante. E claro, esse avanço, né, que foi tradeado pela Georgina, mérito dela aí que trouxe
trouxe bastante segurança de volta pro round. E, Má, agora quem puxa uma pausa tática é a Odd Bright, precisa bastante pra conversar, justamente porque acho que a Gamelanders começou a entender um pouco melhor, hein? A gente tá tendo uma disputa tática aqui muito interessante, né? Uma equipe puxa a pausa tática pra ver como mudar o estilo de jogo, depois a Odd que também responde com essa pausa tática. A Gamelanders levou esse round, mas eu acho que, assim, foi um momento ali que faltou um pouco de atenção, né? O robô foi mal posicionado, acabou não tendo esse spot, mas já era momento de desconfiar que poderia ter alguém costa, né? Você tem dois jogadores basicamente olhando pro mesmo lado, já tinha a Georgina que tava no C, então se tem o Bomb C limpo, tem a DD, tem a Double Dose limpo, você tem que desconfiar que pode ter entrado pela B. E se ela, se a Nani, ele muda a sequência do tiro, né? Pega a primeira fade e depois tenta buscar que o Joy deixaria no 1-1, que poderia ficar muito complicado. Mas a Odd que para num momento crucial, ainda está em vantagem, né? No placar 6-3, para tentar entender um pouquinho mais de como counterar essa Gamelanders. Décimo round na tela, já tem falha tectônica e opa, já tem abate também, hein? Isla já pega a sua, tira a duelista da Gamelanders. Rotação acontecendo do time da Odd, que elas vão ali pro ponto A. Vão se dirigindo pro ponto A, espreitador posicionado, tinha o Manto Sombrio ali na frente. E elas vão ganhando o território. Pelo ponto A, a Gamelanders só tem a Fade por ali, só a Anti-G trabalhando no redomínio, mas olha só esse teleporte, olha o posicionamento do Mandy, olha onde ela tá agora, pode fazer estrago com o time da Gamelanders. A Spike sendo plantada e o domínio do ponto A é da Odic. Elas se agrupam pra fazer o redomínio e quatro integrantes da Gamelanders por ali. Fade preparada já pro seu spot. Mandy na tela. Olha esse posicionamento. A Alissa já cai. Já fica com duas a menos o time da Gamelanders. Elas estão ali preparadas para um cruzado. Tem Manto Sombrio também posicionado. Mas a Gamelanders, não sei não, hein? Acho que elas não vão entrar, hein, Naoshi? É uma decisão adulta de guardar esse armamento, justamente porque o Spike Site já tá todo em posse da Odic. Spike no chão, o tempo tá muito escasso para fazer essa retomada. E claro, comentar aí dessa noção que a Isla teve, justamente de ver a utilidade do Blitz sendo puxada, aquela batida possivelmente se desenhando por parte da Gamelanders Purple, e ela parou a mira, né? Parou a mira, trouxe um abate em cima das adversárias, agora só o Mandy foi punido. É uma situação bem complicada, Má, porque de um lado a Gamelanders puxa o pause com consegue engatar dois rounds, três rounds, mas não consegue se estabelecer muito bem nessa Heaven, né? É porque é um jogo muito disputado, né? Ambas as equipes ali têm algumas estratégias. Não sei se tem esse leque de opção, se trouxe esse material ali pra essa Heaven, mas é um mapa que é muito forte das duas equipes. Tanto Gamelanders, que tem aí 83% de aproveitamento, quanto a Odic, com 91%, sabem jogar esse mapa. Então fica difícil ali você conseguir entender, né, o que pode se usar contra o adversário, mas é um momento legal delas. E agora, Georgina, devolve a balaça da Isla do começo do round passado. Dani na tela, a entrada tá saindo pro ponto C. Tem bomba, tem espreitador. A jogadora fica sem visão e acaba recuando. O estopim também utilizado. A Aninha que pega o abate. Uma menos pra cada lado e elas acabam desistindo desse ponto C. E vão tentar fazer uma rotação. Nossa, a Isla avançada. Marotou, hein? Pode pegar muita informação e talvez um abate. Ouviu? É, mas por enquanto elas ameaçaram ir pro meio, mas será que elas vão encontrar a Isa? Olha só esse posicionamento, o espreitador. Será que entregou a posição? Ela pega o abate na middle, ela já tira uma. Será que ela leva a próxima? Mas a Aninha entra com tudo nas brumas e não quer saber. Tira a Isa dali e agora o espaço é delas. Vão chegando correndo ali no ponto A e já vem a onda trovejante da defesa pra impedir essa entrada. Aninha não quer saber, já tira Anti-G. São três abates na mão dela nesse round, hein? Duas apenas da Gamelanders agora e três da Odic. E novamente, elas mudando o seu posicionamento. Agora fazendo avanço Double Doors. As três integrantes ainda vivas, mas olha o tempo no relógio, hein? 10 segundos. Precisa fazer o plant dessa Spike. Mas por enquanto a Gamelanders está bem longe, hein? Então vai ser tempo suficiente para elas colocarem a Spike. E agora tentar. Lissa chegando. Nessa muito com a Biazica, mas a Biazica já foi. A Lissa tá sozinha. As duas foram eliminadas e o ponto fica com a Odic.
É uma situação dramática para a Gamelanders Purple, justamente porque a Odic consegue trabalhar muito bem espalhando as informações pelo mapa, não tem medo de gastar as habilidades, independente de qual Spike Site resolva aí no final das contas. Porque rotaciona muito agora, né? Vai pela Double Doors, coloca uma paranoia, vai na CV que tem muita pressão, e aí resolve pelo Spike Site da A. Recebe ali uma ultimate do Breach de volta, e é uma situação em que elas entendem que pelo menos as duas agentes que estavam sobrando poderiam estar por ali, retornam ao Spike Site da C, colocam a Spike no chão, e agora 3-8, Odic começando muito bem no mapa de escolha do adversário. Começando bem demais, e a gente já tá no 12º round. Tem que gastar tudo que tem, porque depois a troca de lados. Falando granada, expansão. O avanço agora é split pra A, a gente vê duas pelo longo, duas rato. Enquanto o Mandy tá ali pra trás. Onda trovejante, mas agora é do ataque. Elas vão tentando entrar no ponto A, a Mindo já pega, a Aninha. Olha os abates acontecendo a favor da Odic. O domínio do ponto é delas, a Biazica até faz esse abate. Mas apenas a Isa tá sozinha. Spike foi plantada. E apenas a Isa na Tormenta de Aço. Será que ela faz o milagre agora e pega esse ponto pra Gamelanders? Breach já posicionado, evitando que ela entre. Tem Manto Sombrio também e elas já estão preparadas pro cruzado, hein? A Isa aparece, pega a primeira e recua. Será que ela vai avançar? Vai tentar tirar mais uma, a Bruma posicionada. Nossa. Aninha não consegue acertar o tiro, mas ela fica com 6, hein? 6 de vida, a Mindel completa. E o ponto fica com a Odic. Odic atacando muito bem nessa Heaven. É uma situação em que... a própria Aninha, né, trabalhou muito bem agora com sua onda trovejante, facilitando essa entrada no Spike Site da C, mesmo imaginando que a maioria das agentes da Gamelanders Purple poderiam já ter rotacionado por ali, justamente porque o armado era inferior, estavam portando Spectre, para valorizar precisariam jogar um pouco mais juntas, diminuir a distância na trocação, e Odic ataca sem medo algum, né, vai punindo uma por uma dentro da região do Spike Site, após a ver aí a Aninha puxando a sua ultimate, e essa primeira metade muito dramática em relação ao placar. O placar tá extenso, né? Mas é um jogo muito bem jogado. Eu acho que é mais mérito da Odic do que demérito da Gamelanders. Tá conseguindo cauterar, entender muito bem o estilo de jogo, a alteração ali de ritmo. Isso tá dificultando muito. Vamos ver se nessa mudança de lado aí a Gamelanders consegue encaixar um pouquinho mais seu estilo de jogo e aproximar um pouquinho esse placar. E tem que ser agora, hein? Troca de lados, Gamelanders agora no ataque. Mas já tem um cartucho de tinta ali que deixa a Isa machucada, hein? 45 de vida. Isa no rendezvous, se reposiciona. E uma Gamelanders bem calma pra fazer esse primeiro round depois da troca de lados. A Spike, elas estão direcionadas mais pro ponto A. Mas agora sim vou efetuar de fato essa entrada. Já vem Manto Sombrio posicionando... as suas habilidades, o spot da Fade também. Agora vem o dash da Isa. Ela faz o primeiro abate em cima da Mindle. Agora sim, o ponto é delas. Esperando as outras chegando. E o plant da Spike já tá sendo efetuado. Agora sim, a Odic tem que trabalhar no redomínio com uma menos. As quatro jogadoras ali no fundo. Mas agora a Isa faz... fica um pouquinho lá pra cima também. Isa, ela aparece. 3 abates, são 4. A Isa, na mão dela, já tira 4 jogadoras. Só sobra a Isla agora. Só sobra a Isla, que olha onde ela tá, hein? Será que a Isa acha? Será que ela vai pro Ace? Ela tenta procurar a jogadora. Ela acha, mas foi eliminada. Foi por pouco que ela faz o Ace agora. A Isa mata um, mas depois foi abatida. E o ponto fica com a Gamelanders. Pista importante agora para a Gamelanders se reestruturar um pouco mais nessa Heaven, né? É uma situação em que, nesse primeiro momento do round, a Gamelanders Purple não quer cometer nenhum deslize, não quer cometer nenhum erro, espera, né, que a Odic tente capturar alguma informação, acaba ali entregando um pouco em relação ao bombinho da Mindle, que foi jogado ali pela região do Spike Site da A, mas claro, não tem como não comentar dela. A Isa, muita mira, pouca conversa, trabalhou bem demais, 4 abates e belo primeiro round da segunda metade a favor da Purple. Belíssimo round, hein? E a Isa, que trabalho fez, hein? Lembrando que ela tava com 45 de vida ali desde o começo do round, porque tinha tomado um cartucho de tinta. Que trocas! 14º round na tela e agora o avanço é da Odic. Nossa. Olha a troca, quem leva melhor é a Joshina, já tira a Mindle dali.
fica com 92 de vida, mas com todas as jogadoras. Anti-G aparecendo muito bem, já leva duas também. Então são três a menos agora da Odic, hein? Olha esse jogo virando. Duas agora integrantes apenas da Odic. E a GameLenders numa situação extremamente favorável. Vou te encontrar. Entrada pelo ponto C, manto sombrio posicionado. Larguei a Spike. E vai fazer o punch da Spike. A Odic agora tá bem recuada. Elas que não estão com armamento vão tentar tirar alguma arma ou morrer pra Spike, então estão por ali, ó. A gente vê o posicionamento da Isla. Apesar de não ter armamento, é um Chamber, né? Tá com seu caçador de cabeças, então pode dar trabalho também. Acho que a Isla tá só esperando ali o possível avanço da GL pra região agora da base. E comentar, né? GameLenders com muita maturidade agora, inclusive a Isa, recebeu a Spike, ela não estava portando, mas recebeu pra plantar justamente porque poderia já ter a sua ultimate pronta, né? Então até essa decisão é muito importante. E vamos ver se vai rolar alguma trocação. E a Isla já foi abatida. Agora a própria Ninha já decide ficar por ali sem entregar pontos de ultimate para as adversárias. E era um round melhor armado da GameLenders, realizado com muito sucesso, porque não perdeu nenhum armamento, né? Vai conseguir manter bastante arma agora para esse próximo round. E comentar que a própria Isa tava de Phantom, deu a Phantom para a Biazica e agora vai poder puxar sua Tormenta de Aço. Olha, trabalhando muito bem, inclusive com a economia. Olha essa GameLenders agora no ataque. Será que elas vão virar? Lembrando que foram elas que escolheram jogar essa Raven, hein? Então muita coisa ainda vai acontecer aqui, hein? 15º round, a gente vai agora e muita coisa ainda vai acontecer nesse jogo. Oxum, queria também comentar que apesar de ser um melhor armado por parte da Odic, mas a GameLenders ainda tem muito poderio bélico. É verdade, hein, Naoshi? E tem Tormenta de Aço também, como você comentou, dos orbes no round passado. E pode dar muito trabalho pro time da Odic. GameLenders mais próxima do ponto A e tem uma Mindo olhando longo, hein? Será que ela acha? Por agora a jogadora recua um pouco, né? Apenas a Raze tava por ali e já vai ter reforço daqui a pouco, hein? Vem chegando o Fate também. Mas a Lissa pega esse abate na Isla, a Mindo devolve. A duelista da GameLenders caiu. A Lissa cai também, hein? Situação difícil. A Anti-G cobra, mas depois é cobrada. Duas contra três. A Odic agora na vantagem, mas a GameLenders ainda tem a posse da Spike. Georgina aparecendo. Pega esse abate, mas tá sozinha, hein? Sozinha contra duas jogadoras. 40 segundos no relógio. Será que ela consegue fazer esse plant? É uma situação complicada, talvez plantar essa Spike justamente pra ter um crédito extra agora pra próxima rodada. Era um round bônus aí da Odic, mas conseguiu ser bastante punida, já perdeu três armamentos. O jogo é jogado, no entanto, 2v1 é uma situação complicada pra Georgina, que tá com uma Spectre. E comentar, né, Lissa fez uma infiltração interessante pela região do Double Doors, mas aí com a faca na mão foi pegar de surpresa. Não poderia, né? No final das contas, vamos ver que esse round pode ser muito agora da Odic. E vamos acompanhar então, Georgina sozinha contra a Fade de Homem. Tá, e tem espectador que não pegou. Olha o posicionamento, olha a Georgina, ela vai pegar de costas. Meu Deus. Ela bate a primeira, já consegue uma arma melhor. Que será que acontece agora? A Mante já vai direto pra Spike. Olha o desarme acontecendo. Georgina, ela não vai conseguir. Mentira, ela pega. Três abates pra ela. Georgina, salva o round pra GameLenders. Georgina do céu, eu lhe amo, mulher. Eu lhe amo, que jogadaça que ela faz. Tava numa desvantagem totalmente numérica, tava em desvantagem de armamento, mas joga muito bem. Ela pega um posicionamento de double door que normalmente ninguém imagina por ela estar sozinha. Então pensa ali, pode estar dentro do bomb, pode ter puxado fundo, mas ela faz uma jogada incrível e consegue trazer esse round pra GameLenders e precisava. Isso pode ser um round ali que talvez vai elevar a confiança, vai trazer um pouco mais da Georgina pro jogo, trazer um pouco mais da Anti-G, o que pode ser muito bom. Faz uma jogadaça, Georgina. E que round, hein? GameLenders, Georgina tirou aquele round ali da cartola, tava precisando. E agora já tá num 6x9, ainda perdendo, mas agora no ataque performando bem demais. E olha quem tá na tela. Ela mesma, Georgina, tenta fazer o abate, mas não conectou ainda. Manto sombrio posicionado, por enquanto só estudando, mas olha só
A Mindel, onde tá, hein? Extremamente avançada no longo. Se elas decidirem rotar pra lá, pode fazer um estrago. E vai ser pra lá, hein? Vai ser pra lá. Quem será que leva melhor? Porque tem Isla e Mindel preparadíssimas. A Isla fica com 30 de vida, já utiliza o rendezvous e elas vão entrar. A Mindel posicionada. Olha só esse trabalho. Bia Zica deixa ela estunada e consegue fazer esse abate. Anti-G também completa. E agora sim elas vão conseguindo entrar no ponto, eliminando todas as jogadoras que estavam ali no longo. O Mandy tá por ali, mas tá com 20 de vida. Nossa, que pedrada! Nossa, que balaça! Mas depois acabou caindo. Mais um ponto da GameLenders, que tá virando esse jogo, hein? É VCT Game Changers, Shun! Trabalhando muito bem agora a GameLenders, numa situação em que... É, geralmente, quando tá nesse armamento inferior, os times tendem a fazer uma exec, né? Foi fazer um ruxadão no spike site da C, tinha uma Georgina marcando ali na região do longo, foram logo frustradas, recuaram e decidiram ir pro spike site da A. Tinham jogadoras também avançadas, mas mesmo assim, foram frustradas aí as meninas da Odd, que era uma situação bem complicada, justamente porque não tinha armamento pra trocar, caindo uma por uma, e agora sim, armamento equiparado dos dois lados, vamos ver que agora é um round mais sincero. E agora vamos ver se essa vantagem continua. Falha tectônica, Aninha por ali. Mas a GameLenders ainda não avançou. Manto Sombrio posicionado no Double Door e tem jogador ali, hein? Elas queriam fazer a entrada por lá, vem o Espreitador. E tem integrantes da Odd que por ali também pode dar trabalho. O Split, por enquanto, da GameLenders está sendo Z. E já vem Véu da Noite, a entrada chegando, mas elas ficaram cegas na hora. Teve paranoia, Georgina na tela, ela não consegue fazer o abate ainda, mas foi só falar, ela aparece. Aninha caiu, a Mindel revida. Três integrantes da GameLenders e quatro da Odd, hein? A Spike caiu, a Spike tá ali no ponto. Nossa. E olha só esse pós-choque agora. Mandy acha jogadora, abate depois, acaba sendo abatido. A Georgina com 78 de vida, a Spike ainda tá no chão e Georgina e Lisa pra fazer esse plant. As duas rotando juntas? E o que será que a Odd que faz agora? Já tem info, né? Olha a Isla. Olha a Isla! Olha a Isla pegando as duas de costas e o ponto fica com a Odd. Senti que agora a GameLenders provou um pouquinho de que elas estavam fazendo no, na primeira metade, né? Tendo essa Isla nas costas, frustrando esse possível avanço pelo spike site da C, pela região da Double Doors. E era uma situação em que houveram, né, essas trocas muito intensas dentro do spike site da C. Tivemos aí Véu da Noite sendo utilizado pelas duas fades. E era uma situação muito complicada, justamente porque, em relação às trocas, acabou que a GameLenders não foi muito feliz no 2v3, sobrando Georgina e Alissa para apontar essa spike. E acredito que agora vai ter uma batida da ODK. E a Isla já pega e bate logo de cara. A Isla já caiu. Vai ficar difícil pra elas entrarem sem a duelista. Clausura pra ver se tinha alguém. Avançada no longo. Mas por enquanto as três integrantes da Odd que estavam no ar estão mais recuadas. A Spike ainda tá lá pra trás. Então estão só pegando info mesmo. E olha a Alice, hein? Já faz um abate também, devolve. A Isla novamente. E deixa duas a menos pro lado da GameLenders. Agora sim, elas pegam o Spike e vão tentar fazer esse plant. Mais próximas do ponto B. E é pra lá que elas vão se dirigir. A Georgina um pouco mais recuada, olhando costas também, preocupada se tem esse avanço. Enquanto que a Zeke anti-G... A Isla não quer deixar, não, hein? A Isla não quer deixar, ela quer muito ganhar esse jogo. Terceiro abate na mão dela. E agora duas integrantes da GameLenders. A Bia Zica leva duas! Leva a Isla! Leva a Nani! O que, que ela fez aqui? E iguala agora na quantidade de jogadoras. Duas pra cada lado. E a Spike tá na mão delas, hein? Sombras. Bia Zica e Georgina se dirigem pro ponto A. E a Odd que também rotaciona. Elas vão chegando, mas a Bia Zica tá meiada, hein?
quem vai fazer o plant da Spike é a Georgina. E tem pouco tempo no relógio, mas a Spike foi plantada. Mandy na tela, tá bem posicionada, tá no céu, não pode dar a cara, enquanto a Mindle vai aparecendo. Olha a Georgina ali atrás da caixa verde, a Biazica aparece, foi eliminada pela Mindle. A Georgina foi eliminada e consegue fazer o desarme. Ponto da Odic. Ponto da Odic, muito interessante agora, justamente porque a gente viu uma abertura um pouco diferente agora da Gamelanders, né? Tentando colocar a Isla infiltrada pela região do Spike Site da B. E aí, claro, Isla com muita mira, trouxe 3 abates a favor do seu time. Foi uma situação em que também a Biazica tentou correr atrás do prejuízo. Esse spray, belíssimo spray. Mas agora numa situação de 2v2, quem conseguiu finalizar aí foi a Mindle com os 2 últimos abates. E belo round agora da Odic, que trabalha muito bem nessa defesa, começa a engatar um pouco melhor, principalmente aí a Isla, né, que trabalha muito bem com a mira, para a mira, consegue engatar os disparos e força a Purple puxar esse pause tático. Mas o que que estamos assistindo hoje, hein? É um jogaço, né? A gente já esperava que poderia ser um jogo muito disputado, muito bem jogado. São duas equipes que jogam muito bem esse mapa. Então, tá havendo muita disputa tática. As meninas tá alterando muito o estilo de jogo. A Gamelanders, em algum momento, tentou trazer esse jogo um pouco mais rápido no começo, plantar esse spike cedo, ocupar o máximo de espaço ali do bomb site. Mas a Odic entendeu esse estilo de jogo, começou a counterar, e aí a Gamelanders começa a puxar um pouco mais pro jogo mais lento, um pouco mais estudado. Em alguns detalhes ali, perde essas jogadoras nessas primeiras trades, essas primeiras trocações, que eu acho que tá sendo o que tá complicando um pouquinho mais. Sim. E aí nessa desvantagem numérica, você não sabe como é que se posicionou, até que ponto tem informação a Odic, e eu acho que tem perdido muito tempo tentando entender o que fazer ali após perder esse primeiro jogador. Vamos ver se após essa pausa a Gamelanders aí volta um pouco mais explosiva, quando sentindo um pouco falta dessa explosão da Gamelanders. E tem que voltar, hein? Mas tem que tomar cuidado, porque a Isla quer demais e ela já tá com esse Tour de Force, hein? Se entrar ponto C, pode dar problema. Lissa na tela. Ameaçou aí Double Doors, agora olha outro lado. Enquanto isso, a Spike tá lá atrás. Nas mãos do Anti-G. O Mandy sabe que tem ali, ó, uma Lissa. Tá ouvindo a torreta, né? Cobertura. Tem confinamento na mão da Lissa. Shun, que complicado. Pode ser que use. Será que ela consegue ganhar essa troca de Double Door? Nossa. Que sabe que a gente tá ali também. Mas ela pega. Consegue levar 2. Georgina depois troca mais a situação da Gamelanders. Fica muito complicada agora. Bela paranoia. Bela. Georgina. Por agora, 3 jogadoras. A Isa já pega esse abate. E elas vão caminhando em direção ao ponto A. Manto Sombrio já no céu. E elas vão fazer a entrada ali mesmo, hein? Brumas posicionadas. Vai ter o plant da Spike. Restam 30 segundos. E vamos ver a Odic trabalhando no redomínio. Agora só fazendo a marcação de mira. A Isa tá indo ali por trás também. Pode dar um trabalho. Mas Georgina tá esperta. Aninha trabalhando no pós-choque, tirando quem tá ali atrás, embaixo do céu. Enquanto elas tentam se aproximar. O Tour de Force tá ativado, hein? Mas por enquanto, a Isla vai só tentando chegar mais perto. A ultimate chega, a Aninha já consegue levar o abate. Mas a Georgina tava esperta demais e leva 3 jogadoras. Apenas a Isla pra tentar fazer o impossível. E ela pega. Pega a Biazica, ela contra a Georgina. Ela elimina as 2. Ela faz o desarme. Olha o desarme acontecendo. O que a Isla fez nesse jogo, mas não conseguiu. Não teve tempo e o ponto fica com a Gamelanders. É uma situação em que, desculpa, eu fiquei sem palavras agora, né? Eu fiquei completamente de queixo caído, porque esse round, o que aconteceu? O início, o avanço do Mandy, né? Com a paranoia de bug 1 e segue 2. E ele conseguiu trazer 2 abates, facilitando um pouco aí a vida da ODK. Mas, no entanto, houve uma rotação da Gamelanders. Conseguiram ainda punir a Anti-G avançada na região do Spike Site da A. E, no entanto, a Isla foi lá, conseguiu trazer todos os abates, mas o tempo não era a favor. A Spike explodiu e agora a ODK entra num econômico muito complicado. É, vamos acompanhar agora. Gamelanders pegou esse ponto importantíssimo, apesar de ter perdido as integrantes. Georgina já começa com esse abate e olha a situação virando agora, hein?
esse abate do Mandy é muito importante de um começo de round. A Isla busca, mas depois acaba caindo. A Anti-G não quer saber, já leva dois ali. E agora sim, com quatro integrantes, elas vão fazendo rotação. Mas olha o posicionamento da Mindo. Ela acha, mas a Biazica tava esperta. Pega esse abate e agora sim, rota junto com seu time. Quatro contra apenas a Aninha. Ela tem a sua onda trovejante, mas tá sozinha com 55 segundos de jogo. A Aninha Spike chega, plantada. A Biazica acaba caindo, mas a Spike foi plantada. E a Aninha tá com 20 de vida. Falha tectônica. Tenta impedir, mas não teve como. Foi eliminada e o ponto fica com a GameLenders. É um ponto importante da GameLenders agora se aproximar cada vez mais desse placar. Era uma situação em que estava pior armada a ODK, que investiu um avanço na região do Spike Site da B. Não foi muito feliz, conseguiu aí não conseguiu punir nenhuma jogadora da GameLenders. E numa situação em que até a própria Anti-G recebeu o Spike para plantar e já ter sua ultimate pronta, não utilizou, mas é importante, né, ter esse gerenciamento de quem planta Spike para facilitar aí o recebimento de ultimates. No final das contas, a Aninha, com o armamento que encontrou pelo chão, conseguiu punir uma, mas foi logo punida de volta. E agora sim, vamos ver um armado mais interessante, justamente porque tem quatro ultimates prontas por parte da GameLenders Purple. E esse round promete, hein? 21º round na tela. E a GameLenders tem muito ultimate pra trabalhar. Mandy? Manto sombrio posicionado. E olha esse avanço ali pelo meio, hein? Elas vão querer entrar double doors. A gente vê que elas já estão esperando ali agrupadas. Manto sombrio. E tem espreitador também, hein? Elas vão se aproximando. E foi uma boa aposta, hein? Confinamento agora vem. Olha as ultimates sendo trabalhadas. Mas já vem abate, hein? Mandy consegue fazer o abate em cima da Biazica. Mas o confinamento tá ativo. Pega mais uma. A Georgina também cai. Alissa faz essa troca. Tira a Dani dali. E que é isso? Leva a Mindle também. E agora sim tenta fazer esse punch da Spike em 40 segundos no relógio. A onda trovejante vem, mas o véu da noite também. Aninha na tela, tira a Lissa dali. Duas contra três, quem leva melhor? A Isa completa. A Isa. Mais a Mandy, mais o Mandy. Meu Deus, olha o que aconteceu aqui. Foram quatro abates pro Mandy. Ponto da Odic. Estamos no match point. Que jogadora de impacto. Mandy trabalha muito bem agora com a mira, trazendo quatro abates. Ele tem a mira. E é uma situação muito complicada, justamente porque GameLenders gasta muitos ultimates. Trouxe Véu da Noite Tante G pra conter aí esse ultimate do Breach como resposta. Era uma situação em que tinha confinamento da Lissa, facilitando muito aí a entrada nesse Spike Site da C. Teve ainda o pós-choque da adversária, que não conseguiu quebrar esse confinamento. No final das contas, a GameLenders perdeu muita vantagem. E quem puxa a responsabilidade é o Mandy. E olha, Odic já puxa essa pausa tática, mas precisa conversar pra finalizar logo essa Heaven. Porque a gente sabe que tem um histórico de 2-0 contra a GameLenders Purple. O Mandy tá pensando, respirando fundo, chegou muito pilhado, chegou muito preparado, querendo jogo e tá jogando muito bem, tem sido decisivo em a maior parte dos rounds aqui, né? Faz essa pausa pra não sofrer aquela ansiedade por fechar mapa e acabar perdendo esse primeiro mapa da série. Eu tô sentindo um pouco falta de, sei lá, acho que tá faltando um pouco de atenção da GameLenders. São muitos rounds perdidos ali, costas. Detalhe, assim, né? Sim, esse detalhezinho ali que tá faltando se atentar. Já foram três rounds dessa forma. Precisa abrir o olho pra não acabar perdendo esse primeiro mapa. Exatamente, gastaram muitas ultimates agora esse round passado. E aí tem esse pause tático por parte das adversárias, que estão a um ponto de fechar esse primeiro mapa. Mapa de escolha da GameLenders Purple. É, Naoshi, a situação tá complicada pra GameLenders, hein? Tem que trabalhar com o que tem, tem tormenta de aço, hein? Sabe o estrago que essa ultimate tem e precisa ganhar esse round, porque senão o primeiro mapa já fica com a Odic, hein? Então o torcedor vai à loucura! Espreitadores, quando o sombrio posicionado, elas estão tentando essa entrada pelo B. Chegam todas juntas, apenas a Georgina olhando o ponto C. Nani faz o abate, o estraga prazeres. Olha só os abates acontecendo a favor da Odic. Apenas a Georgina. Tá muito próximo do ponto. A Odic. A Georgina tem a sua ultimate.
Mas a Spike caiu no ponto B. Ela faz o primeiro abate. Será que ela traz esse clutch? Será que esse milagre pro lado da Game Lenders vem? Ela tenta rotacionar, vai pro ponto C, mas tem 40 segundos no relógio, hein? Pode teleporte. Pega a Spike. Plantada. E consegue plantar. Será? Será que vem? Georgina sozinha contra 3 jogadoras. E esse pode ser o último round dessa Raven. 85 de vida, ela dá a volta, ouviu os tiros, acha a jogadora, ela faz o abate, sabe que ela tá ali, foi eliminada, e o ponto da Odic no primeiro mapa chega! Odic trabalhando muito bem, gritando, energizando mesmo, justamente porque conseguiu pegar o mapa das adversárias. E era uma situação muito complicada que a Georgina se encontrava. É, teve uma avanço em relação ao Spike Site da B, muito inesperado, né, por parte da Odic, que não tem tanto essa postura de avançar frequentemente na B. Conseguiram, né, ofender muito essa Game Lenders e agora consegue tirar o mapa das adversárias, o que estamos vendo hoje nesta tarde, minha querida Mar. A gente tá vendo o jogo, a gente tá vendo o show, bebê. E é disso que eu gosto, aqui não tem favorito. A Odic fecha o seu primeiro mapa, vem muito energizada. E agora eu fico curiosa pra saber como será o segundo mapa. Como será a nossa querida Split, mapa que ambas as equipes jogam muito bem. A gente teve um jogo interessante, uma busca tática muito forte em muitos momentos. Eu senti um pouquinho falta da Game Lenders mais explosiva, buscando mais esse jogo. Acho que talvez pode ter sido um pouco afetada ali pelo primeiro tempo, né, onde a equipe estava tentando buscar esse avanço. Foi muito prejudicada, já começou tomando um 3-4-5-0 ali na frente. Então eu acho que isso deu uma breve abalada da Game Lenders. Em alguns momentos fez a pausa para tentar trazer um pouco mais do jogo. Não conseguiu, né? Buscava alguns altos, mas não conseguiu aproximar tanto desse placar. E aí a gente teve a Odic num trabalho muito tático, numa leitura muito boa, muito forte, muito resiliente, conseguindo trazer esse mapa e fechando o primeiro. Fogo no parquinho, porque é assim que a mãe gosta, baby! Olha, realmente, essa Raven foi muito intensa, Mar. Era uma situação em que... A Game Lenders, eu senti que ela jogou um pouco mais travada, né, esperando algum deslize da Odic, mas nessa situação, é que a Odic começava a se desenvolver, né. De um lado, a Isla pegando muito primeiro abates para facilitar aí em relação às entradas do Spike Sites nesse ataque. Na defesa também, trabalhando muito bem com esse Chamber, uma retomada muito pontual por parte da Odic. E aí, no final das contas, a Game Lenders foi começando a ficar sem resposta, né, como esse último round da B. Elas tentaram ir por lá, foram frustradas e aí a Odic agradece finalizando esse primeiro mapa, mapa de escolha da Game Lenders, com uma outra história sendo escrita agora presencialmente, justamente porque esse time tem um histórico de 2-0 em MD3 e a Odic geralmente perde para Game Lenders Purple e agora é presencial, é tudo diferente, é VCT Game Changers. É disso que a gente gosta, né, bebê? Pode falar. Eu sei que você ama. Você que tá aí de casa tá só fogo no parquinho. E eu também. E a gente vai ver os números da partida. Óbvio. A gente quer saber detalhe a detalhe. E olha só. Num campeonato onde as minas tá braba, os homens que estão destacando. É verdade, olha Sim. só como é que é a situação. É VCT Game Changers, mas temos dois homens como MVPs desse primeiro mapa. De um lado, Mandy, jogador aí de muito impacto, trouxe aí muitos rounds importantes, principalmente aquele round que ele trouxe 4 abates na região do Spike Site C. Do outro lado, a Georgina, que muitas vezes conseguiu isolar confrontos quando atacava. Aquele round que ela conseguiu isolar um 1v2 foi assim, de tirar o chapéu, porque ela trabalha muito bem com esse Chamber, né? Com esse homem. E é uma situação em que ficou ali em maus lençóis a Game Lenders perdendo o seu mapa de escolha. Mas a gente viu que era sempre no detalhe, né? Era no 1v2, 2v2, dois times muito agressivos. Mas eu tô, assim, de queixo caído, né? Eu acho que a gente já esperava, né? Como eu falei, as meninas chegaram muito pilhadas. O Mandy também veio muito forte no dia de hoje, prometendo o jogo, querendo buscar esse resultado. E nada mais justo, né? Até porque o repertório favorecia, né? O histórico aí favorecia a Game Lenders. Então, a ODK veio pra mudar essa história, jogando e jogando muito. Senti um pouquinho falta de alguma das jogadoras ali da Game Lenders. Mas eu acho que a gente ainda tem jogo. Vão buscar. E, claro, eu quero sempre o melhor e quero 3 mapas. Já pedi pra vocês. E agora chegou aquele momento, né?
É aguinha, pô. É isso mesmo. Tu vai beber tua aguinha, corre lá no banheiro, aproveita, passa na nossa hashtag, entendeu? Comenta o que você achou desse mapa e o que você está esperando do próximo. Eu estou de olho nas redes sociais. A gente vai para um breve intervalo e já já a gente volta. Conta no relógio.